Enquanto preparava o almoço, Gustavo limpou e cortou um pedaço de língua e descartou algumas partes da carne na intenção de limpá-la. Ao vê-lo jogar esses descartes no lixo, Pedro Scooby chamou a atenção. O ex de Luana Piovani pega os pedaços descartados, limpa e então come um por um. Douglas, que estava na cozinha, também resgata alguns pedaços que tinha ido para o lixo e repete a atitude de Pedro ao comer depois de limpar. Aqui, lava! Lava, irmão, pega aqui e lava, vai. Por favor. Ela tá temperada? Pô, maravilhosa! Os internautas não perdoaram o fato de que Scooby pegou a carne do lixo para comer. Além do choque, alguns se lembraram de Fiuk, que gerou um meme no BBB 21 ao limpar macarrão com detergente.